Fazendo uma aspiração dessa piscina aqui decantada, pessoal. Meu aspirador top de linha. O segredo é você passar por etapa assim, ó. Vai devagarzinho. Nem ligeiro, nem muito devagar demais. Ó, chegou ali. Puxa o aspirador assim pra cá devagarzinho. Vem com ele de ré, ó. Você vai ver como vai ficar a aspiração.